protetores de suportes conforto foram entregues na tarde deste sábado em Ponta Delgada. Henrique, do Lusitânia, e Clemente, do Operário, foram os melhores marcadores das equipas açorianas que participaram na Zona Sul da 2ª Divisão B e na Série Açores. Na cerimónia de entrega dos troféus, os dois goleadores não esconderam a ambição de subirem alguns degraus nas suas carreiras. O Royal Garden Hotel, uma das mais nobres unidades hoteleiras dos Açores, recentemente inaugurada, foi o palco escolhido para a passagem dos dois goleadores das equipas açorianas que participaram na época recentemente terminada nos campeonatos nacionais da 2ª Divisão B, Zona Sul e Série Açores. Um prémio atribuído em conjunto pela RTP Açores e a Sport Conforto. Henrique do Lusitânia foi o principal marcador das três equipas açorianas na 2ª Divisão B com 9 golos, uma vitória que o jogador brasileiro não esperava. Nunca passou pela minha cabeça e ao final do campeonato que me disseram isso, eu fico muito orgulhoso por poder estar representando o Lusitânia. E para mim correu bem pela posição que eu jogo, né, marcar 9 gols, né, ser o melhor marcador da minha equipe, para mim correu muito bem. Esta é a segunda época que o avançado do Lusitânia cumpre em Portugal. Na temporada passada ajudou o Estoril a subir à Liga de Honra. Henrique ainda não sabe o seu futuro, mas espera um dia chegar à Superliga Portuguesa. Todo jogador nessa altura também tem que pensar alto, então eu penso diferente. O que é que pensar alto para si? O que é que pode significar? A Primeira Liga. O Troféus contou com a presença do gerente da Sport Conforto, o Rui Silva, e com o diretor da RTP Açores, Osvaldo Cabral, bem como presidentes e treinadores de vários clubes. Henrique acabou por ser uma surpresa entre os goleadores das equipas açorianas na 2ª Divisão B. O avançado lusitânio marcou 9 golos, apesar de não ter feito muitos jogos. Uma lesão obrigou a uma prolongada paragem. Henrique Maia começou nos escalões jovens do Botafogo do Brasil. Chegou a atuar na equipa principal e também na formação secundária daquele clube. Passou por uma experiência no Corunha, mas só conseguiu jogar uma época no Racing Ferrol, que militava na 2ª Liga Espanhola. Na temporada passada jogou no Estoril, que em 2 anos subiu à Superliga. Marcou então 6 golos. Esta foi a primeira época no Lusitânia. Não foi sempre titular, mas conseguiu marcar 9 golos, à frente de um colega de equipa, Garrucho. Aos 25 anos de idade, Henrique terminou o seu contrato. Poderá ou não renovar? Ainda ninguém do Lusitânia falou com ele. Se não ficar na terceira, deverá regressar ao Brasil. I've got so much love in my heart. No
Thank you.